ali, ó. Prepara, fome. Chega aí. Dá logo essa pizza aí. Para o dinheiro. Que é isso, amigão? Que é isso? Cala a boca. Passa o dinheiro logo aí, porra. Agora a moto. Não faz isso comigo, não. A minha família acabou de ser expulsa lá do Pinheirinho. Eu uso a moto pra trabalhar também, tu não corre aí. Pinheirinho. Cala a boca! Sabia que eu estava pegando umas gostosas pra motoboy agora? Ana, entra logo que a pizza tá esfriando. Deixa eu adivinhar. Chutaram a sua família de Pinheirinho, né? Oi. Pinheirinho. Polícia filha da puta! Pinheirinho. Fala uma coisa, qual o seu nome? Suzana. Esse aí foi o Coxinha que chutou a sua família de Pinheirinho. Senta aí, pega um pedaço de pizza. Pênalti, filha da puta! Tem um pé de bota, hein? Seu porrete da minha mãe e da minha irmã. Igualzinho fizeram com você. Nós dois temos o mesmo barco. Você vai querer ficar aqui. Você vê só. Vou passar ele na faca. Qual que é essa bola? Eu sou a polícia, pô. Aquele vagabundo veio até aqui. Disse que eu tinha pedido pizza. Aí apontou a arma dele pra mim. Filho da puta. Vai. Toma uma cerveja. Te prometo uma gorjeta da gorda. Pega o jogo no Pacaembu. A primitiva tocando o Santos agora. E vinha tranquilo, achando que se não falava o jogo também. Um joguinho mais bonito. Aquele ladrão, filho da puta. Diz que eu devo dinheiro pra ele. Alguma coisa com que ele andou gastando com remédio e médico pra família dele. Mentiroso safado. Não ordenei a invasão.
Eu só segui ordens. Aí sim, eu botei aquela cambada pra fora. Violência excessiva? Violência excessiva, o cacete. Eu mesmo só tirei no pé de dois vagabundos lá. Antes a mãe dele chorar do que a minha. Olha lá. Vai. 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 Gol, gol, gol. Quieto. Fica quieto. Calma. Calma. Larga essa arma. Cala a boca! Tem um assalto aqui no Rotibaia, número 41. Tem dois homens mortos. Não, não, não. Por favor, por favor. Seu quê? Seu quê? Não fala nada. Eu te entendo. De nada. A sua gorjeta, seu arrombado! Grave este nome. Grave este nome. E as crônicas da cidade cinza. Era uma cidade com nome de santo que atraía todos pra nela morar. E nessa cidade com nome de santo foi onde eu nasci, aprendi a sambar. Eu já conheço bem seu jeito, eu conheço como a palma da mão. Eu sei bem que ela tem defeitos, mas trago ela no meu coração. Essa tal cidade é muito gigante, tem arranha-céus e fumaça no ar. Essa tal cidade é tão intrigante, ela faz sorrir, mas também faz chorar. Quem não conhece bem, tem medo, se assusta com a sua imensidão. Mas eu vou desvendar os seus segredos nos próximos 4 anos.